Olá, sejam bem-vindos a mais um programa de jogos, dicas e outras ideias. Esta semana eu trouxe um jogo que se chama Mikado. Aposto que muita gente já conhece, mas se calhar não conhecem tantas capacidades que eles trabalham e porque é que ele é tão importante. Pode parecer um jogo normal, não é? É super fácil de ser encontrado, por isso é que também eu trouxe. Eu tento sempre que as pessoas consigam encontrar os materiais que eu apresento, ou se não conseguirem, fazerem eles próprios, porque assim, eu sei que nem toda a gente tem a mesma capacidade monetária, né? Nem toda a gente consegue comprar o que eu apresento, e por exemplo, eles podem ser construídos facilmente com pau espetado. Então, eu vou apresentar o jogo para quem não conhece. O jogo do Mikado é constituído por pauzinhos, estes pauzinhos aqui, por isso é que eu digo que eles podem ser substituídos por paus de espetada e conseguimos fazer um Mikado de forma artesanal, né? Se tivermos crianças em casa, se não soubermos, por exemplo, como ocupar o seu tempo, podem construir um Mikado, em vez de o comprar, apesar de ele ser super barato. Então, ele é constituído por peças de várias cores, por estes pauzinhos de várias cores. O branco, que só tem um, e este branco vale 20 pontos, e só tem um, lá está, porque é o pauzinho mais raro do jogo e então dá mais pontos. Os pauzinhos amarelos que valem 10 pontos, os pauzinhos azuis que valem 5 pontos, os pauzinhos verdes que valem 3 pontos e os pauzinhos vermelhos que valem 2 pontos. E então porquê que este jogo é importante? Então, este jogo, o que é que se faz? Nós pegamos nos pauzinhos, metemos todos assim, em cima de alguma coisa, e depois abrimos e eles vão cair. E o que é que acontece quando eles caem? Eu vou tentar exemplificar aqui um pouquinho. E eles vão ficar assim todos emaranhados, todos uns em cima dos outros, só que numa superfície. E então, o que é que este jogo consiste? Consiste em retirar os pauzinhos sem que os outros se mexam. Ou seja, é conseguir tirar o maior número de pauzinhos sem que os outros se mexam. Se não se mexer, nós ficamos com o pauzinho para nós e vamos conseguir angariar mais pontos. Agora, se nós não conseguirmos eles mexerem, teremos que colocar lá o pauzinho. E então, porquê que este jogo é importante? Porque este jogo vai permitir à criança trabalhar várias capacidades. A primeira delas é a motricidade fina, que é muito importante para as crianças. Por exemplo, uma das funções que as crianças necessitam muito da motricidade fina é para a escrita. Por isso é que as crianças inicialmente fazem aquelas letras tão grandes, porque eles não têm a motricidade fina que é necessária para fazer aquelas letrinhas mesmo pequeninas, conseguir fazer aquele, por exemplo, aquele arredondinho com a perninha, assim muito pequenino. Eles necessitam primeiro escrever letras grandes para trabalhar essa motricidade fina e depois ir evoluindo. Então este jogo é ótimo mesmo para isso, para começar a trabalhar a motricidade fina, porque eles têm que andar ali com muito cuidado para tentar não mexer. Para além disso, trabalha a concentração, a atenção, a estratégia, porque eles têm que saber que se tiverem indecisos de tirar um pauzinho vermelho e verde que estejam nas mesmas condições, por exemplo, o verde vale mais que o vermelho, ou o amarelo vale mais que o verde, e então eles vão conseguir mais pontos, que não vão retirar um pauzinho do meio para destruir aquilo tudo, porque senão a pessoa que vem atrás deles, porque eles vão automaticamente perder e passar a vez ao outro, não vão retirar aquilo, porque senão vai ser o outro que vai ficar com os pontos, e então tem que utilizar assim um pouquinho de estratégia, e eles vão conseguindo angariar essa estratégia à medida que vão jogando. E depois é fundamental porque, por exemplo, as crianças conseguiram estes pauzinhos, vamos fazer de conta. Por exemplo, o que é que eles vão ter que fazer? Vão ter que fazer contagens, não é? Que é fundamental também para as crianças. Então eles vão saber, este pau 20... Este vale 10, pinto mais 10, depende do tamanho da faixa etária da criança, mas também, por exemplo, os pais podem ajudar, ou os seus encarregados de educação, ou os adultos estiverem com a criança. E depois eles podem, por exemplo, só contar estes aqui, o vermelho e o verde, que são, dependendo da faixa etária da criança. Outra coisa que ajuda é, por exemplo, eles terem um material concreto, seja molas, seja rolhas, feijões, depende, é um material concreto para ajudar a contar. E então, lá está, trabalha também a contagem, que é algo fundamental, e então é por isso que este jogo é tão, para além de divertido e dinâmico, porque eu acho que toda a gente que gosta de jogar ao Mikado, é algo que é interessante estar ali e tentarmos tirar sem que a peça salte, sem que a peça, lá está, se mexa de baixo, e é, lá está, um jogo também de estratégia e que trabalha diversas coisas. Por isso, esta é a minha dica, já sabem, como eu já referi, ele não é muito caro,
Eu não me lembro, eu já tenho o meu há muitos anos, mas eu sei que já vi em feiras de velharias, em feiras também de artesanato, à venda, e não é muito caro. Mas também se não tiverem possibilidades, e se tiverem, por exemplo, palitos espetados em casa, ou mesmo se tiverem a oportunidade de os comprar num supermercado, podem depois pintá-los com um marcador, ou então fazer umas risquinhas, também existem alguns só com umas risquinhas, e criarem o próprio jogo. Então esta é a minha dica, espero que tenham gostado, espero que aproveitem muito, e já sabem, sejam felizes!